E aí, rapaziada, beleza? Pessoal, eu vou dar início aqui nesse vídeo. Vai ser edição mesmo, vai ser um vídeo rápido aqui. Tá aqui apresentando um pequeno defeito que apresentou aqui nesse liquidificador. Eu coloquei uma fita isolante aqui, mas não tá muito certo não. Vejam que, não sei se vai dar pra vocês verem aqui, ó. O fio tá decapado aqui, deixa eu ver se eu consigo ativar o flash aqui. Ó, notem que está, ó, aqui e desse outro lado aqui também. Aí o que acontece? A mulher outro dia foi usar o liquidificador, não sei o que ela fez, pegou aqui embaixo, tomou um super choque. Eu só vi o grito dela, na verdade. Mas tá tudo bem. Eu vou trocar esse fio, esse cabo aqui. Então acompanha aí, eu vou dar um pause aqui e já volto aí com vocês. Bom, acompanha aí, galerinha, ó. Consegui essa tomada aqui, ó. Vou abrir ela aqui e mostro pra vocês. Com algumas chaves, fita isolante e uma tesoura. Tá abrindo ela aqui. Três parafusos. Agora é a hora da verdade. Eu vou cortar logo esse cabo aqui para ele não me atrapalhar. Ó, tirei. Deixa eu ver se tem mais algum parafuso. Aparentemente não. Deve ser algum encaixe aqui agora. Ok. Aqui o fio. Tem uma travazinha aqui, deixa eu ver se eu consigo retirá-la. Vou pegar aqui uma pinça. Aqui ele tem uma travazinha aqui, ó. Pra vocês verem, uma trava. Tá sujo, vou dar uma limpada também. Essa trava não tem segredo não, puxou aqui, ó. Ela sai. Só forçar aqui por trás agora. E aqui também. Muita pressão, chega saltou aqui a travazinha. O motor tá bem conservado. Umas poeiras. Tá aqui em cima da mesa mesmo. Nada não. Depois a gente limpa. Agora eu não sei se essa tampinha sai. Eu acredito que isso aqui sai daqui. Isso mesmo. Eu vou dar um pause aqui enquanto eu tiro e já volto para o vídeo não ficar longo. E aí, rapaziada, mostrei aqui a vocês como abrir, para vocês verem aí bem. Tá aqui o motor, eu consegui retirar ele aqui de dentro. Cortei aqui o fio da energia, ó. E agora
Eu vou desencapar ele. Vou desencapar. Eu não vou soldar não, vou só isolar aqui, ó. Pra vocês verem aí. Como eu não vou soldar, eu vou cortar aqui, ó. Pra vocês verem, cortei. E agora eu vou desencapar ele também. Aqui, galera, a gente vai ter que passar, ó, o cabo por aqui, ó. Como ele pega bem por... Voltando aqui, rapaziada, é rapidinho mostrar pra vocês, ó. Eu coloquei o cabo, a memória do aparelho encheu. Provavelmente o vídeo vai parar de novo. Vou falar aqui rapidinho pra vocês, ó. Eu emendei o cabo que eu tirei, coloquei outro. E no mesmo lugar fiz as emendas, ó. Onde eu cortei. Eram esses dois, só fiz emendar. Passei uma fita isolante. E tá aqui, eu vou fechar ele. E já volto aí pra vocês verem. E aí, galera. Eu acabei de terminar aqui de fechar ele. Troquei aqui o cabo. Vocês podem ver. Falta só isso aqui agora, ó. Tá colocando aqui pra gente ver. Essa ruelazinha vai aqui, ó. Tá enchendo a memória de novo, pessoal. A memória do celular tá cheia. Aí vai essa aqui. E vai essa aqui, ó. Essa aqui a gente pode pôr aqui direto. Que tá rodando o rotor, galera. E tá rodando com tudo. Só um minutinho aí mais uma vez. Ok. Vamos ao teste? Vamos testar antes que a memória enche. Eu vou dar um pause aqui e já volto. Bom, galerinha, hora da verdade. Vou colocar aqui na tomada pra gente ver. Coloquei aqui na tomada. Vocês podem ver. Vamos ver aqui. Vídeo concluído. Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e ativa o sininho. Valeu? Fiquem todos com Deus. Um forte abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser. Fui!